Oi, gente, boa tarde. Meu nome é Ananda, sou membro da comissão organizadora da Biosemana UFRJ. Gostaria inicialmente de agradecer a todos que estão aqui presentes. Oi, boa tarde. Meu nome é Rafaela e eu também faço parte da comissão organizadora da Biosemana. A Biosemana teria sua 24ª edição ocorrendo esse ano, porém, devido às condições atuais, essa não pôde ocorrer de forma presencial. Hoje, graças ao Instituto Luiza Pinho Sartori, vamos realizar mais uma palestra na nossa Biosemana online. Então, a ideia dessa pré-BS virtual, né, surgiu novamente numa colaboração com o Instituto Luiza Pinho Sartori. Então, inicialmente, a gente gostaria de agradecer novamente ao Instituto por estar colaborando com a gente para abrir esse espaço. E a gente gostaria de lembrar vocês que a gente está conseguindo fazer essas palestras todas as terças e quintas, às 5 horas, aqui no nosso canal do YouTube. E lembrar vocês que durante a palestra vocês podem deixar os comentários de vocês com questionamentos e dúvidas nesse espaçozinho aí do YouTube. E aí, no final da nossa palestra, o Marcelo, que está aqui com a gente presente, que é diretor científico do Instituto Luiza Pinho Sartori, vai tentar responder as perguntas de vocês. Queremos lembrar também que na tela vai ter um QR Code que para vocês possam fazer doações ao ILPS, para que eles continuem investindo em projetos e palestras como essas que a gente está apresentando. Então a nossa palestra de hoje vai ser do Dr. Carl Safina, e ele vai falar, o título da palestra é Tornando-se Selvagem, Considerando a Cultura em Tempos de Covid, que ele fala mais ou menos os impactos que a pandemia que a gente está enfrentando tem na nossa cultura, e ele entra um pouco mais detalhadamente em como a gente pode enxergar o funcionamento da cultura dentro do mundo animal, né? Quando a gente enxerga a cultura não sendo uma coisa exclusiva dos humanos. Então é isso. Agora eu vou passar a palavra para o Marcelo, para ele falar um pouquinho do que a gente vai assistir agora e sobre calça fina, e a gente começa a palestra logo depois. Obrigada. Boa tarde a todos, boa tarde, Ananda, boa tarde, Rafaela. Muito obrigado pela apresentação. Então, em nome do Instituto, eu gostaria novamente de agradecer a Biosemana por ter aceitado essa parceria e a gente apresentar essas palestras virtuais dos palestrantes anteriores que a gente teve. Esse ano o Instituto completa 10 anos e a gente está muito feliz de, nesse, ao longo desses 10 anos, ter conseguido proporcionar palestras junto com a Biosemana, graças a essa parceria que foi o nosso primeiro projeto. Se vocês tiverem mais interesse em saber a respeito do Instituto propriamente dito, eu peço que vocês acessem o site institutoluiza.org.br ou as nossas mídias sociais. Com relação ao Dr. Carl Safina, ele é um ecólogo formado pela Universidade de Nova York e mestrado e doutorado em ecologia pela Rutgers University. Ele é diretor do instituto que leva o nome dele e autor de diversos livros sobre sentimento, comportamento, pensamento e cultura animal. Escreve para diversos veículos de comunicação, como a CNN, a National Geographic, e é ganhador de diversos prêmios internacionais. O livro mais famoso é Becoming Wild, mas ele foi autor de outros diversos livros sobre a relação humana com o mundo natural. Então, eu gostaria de passar para o vídeo, e após o vídeo eu vou estar aqui disponível para eventuais perguntas que vocês tenham, dúvidas. Se forem dúvidas específicas a respeito do trabalho do Dr. Safina, a gente vai passar para ele posteriormente por e-mail, mas se forem dúvidas mais gerais, eu consigo responder aqui após o vídeo. Muito obrigado a todos e bom vídeo. Hi, this is Carl Safina. I'm delighted to be with you again. I wish I could be with you in person, but I'm here on Long Island, New York, sitting right outside the room where I usually do most of my writing, so we can have this little chat together. I'm going to talk to you today a little bit about what COVID is doing to our culture and the culture of animals, just a little bit on that, and then we're going to talk a lot more about culture in general, the subject of my most recent book. Actually, before we get started, I want to show you something very special.
Right here over my head is a little Eastern screech owl. She was an orphan. We hand-raised her 2 years ago, and when we released her, she decided to live in our backyard. We put up a nest box, and she has three chicks in there right now. And it's just fantastic to have this tame little owl living free and keeping me company while I talk to you. Okay, well, this is a difficult time. We are all facing the same problem, although we all have to deal with it differently. And as you know, this seems to have come from these markets that bring animals together from many parts of the world, very unnatural, very unsanitary conditions, very cruel conditions, and really show the results of our broken and abusive relationship with the rest of the world. And now that abusive relationship is coming back and doing harm to us, we shouldn't really be surprised, because we've had swine flu, SARS, bird flu, AIDS, Ebola, Marburg, and now we have COVID-19, the first one of these epidemics to become a pandemic in recent times. If we ignore what's going on now, we will guarantee that there will be more of these terrible events. We really need to change our relationship with the living world and with other animals so that we can avoid having these diseases mutate and come into the human community. But meanwhile, other animals are noticing our absence, and they're starting to show up in places where they normally aren't seen, starting to go places that usually have a lot of human disturbance. So in a way, you could say that the animals are adjusting their culture, and culture is the subject of my most recent book. Now, of course, humans have lots of different cultures. Even in one region, there can be many human cultures. Around the world, it's what we do. We create cultures. We're a very cultural animal. Culture is the behaviors and the preferences and the things that we learn socially from our social groups. Culture gives us a sense of identity, and it answers the question of how do we live here where we live. It does that for humans, and it does that for other animals too. And when cultures change, we have a hard time knowing who we are. Here I am with two Maasai women, and this indicates a changing culture within their real time. The woman in the middle, much more traditional. The woman on the right grew up in a traditional place, but has since become more westernized, more modernized, you might say. These men on the right grew up traditionally, and now they are facing women who normally have much lower status in their society, but women who have official authority to enforce rules and regulations. This must be very difficult for the men to get used to. Where do we get our cultures from? Usually we learn our cultures from our elders in our social groups. And this is true not just for humans, but for many animals that live in social groups. They follow their parents around and they learn how to live where they live. In a sense, they have to learn how to become wild. Let's see about how this plays out with chimpanzees. We're going to go to Uganda now. Now here you might say, okay, we see three chimpanzees, but these are three very particular chimpanzees. Hawa, the most dominant male, the alpha. Musa lost to Hawa in a challenge that everybody thought Musa would win. And then in the back there, Simon is a young up-and-coming male who may yet become a challenger to Hawa. So they have relationships, they know who they are, and they have stories and histories. If you look closely, you see how very individual they are. But you have to look closely before you see the individual differences. And these differences reflect the fact that they have their own unique stories in life. Living in a social group always creates tension. So one of the most important skills in any culture
is how do you reduce tension? And if there has been a fight or a big problem, how do you reconcile? How do you get past that so that the group can, in fact, stay together? The most important relationship and the closest relationship among many kinds of animals is between mother and child. And with chimpanzees, the young ones go with their mothers every place for several years. They have a years-long education every moment of every day. They have to learn where things are, where food is, what is food, whether it's seed pods or different kinds of fruit or animals that they hunt. If it's the dry season and there's almost no water left, how do you get water? Well, you can wad up some leaves or some moss and create a kind of a sponge. They have to learn this by watching their mothers do it, and the mothers will share these tools with them. They have to learn what happens if a more dominant individual comes your way. How do you avoid a problem? What are the social skills that you will need to get along in your society? They learn all of this by watching very carefully. It's a years-long education, and that should be familiar to all of us. They also need to understand who is dangerous. What do you do at the boundaries of your community where the chimps on the other side are hostile to you? All of this must be learned. And with other animals, of course, things are changing and cultures must change and adjust and adapt. Humans are now part of baboon culture and vice versa in some places. The young ones learn by following their mothers. Now, let's go to a very, very different realm. This is the ocean off the Caribbean island of Dominica. We're in the Caribbean Sea. And this is Shane Garrow. He studies sperm whales. He listens for them. Sperm whales use sonar to hunt, and they make clicks about 2 per second. They may hunt 1 kilometer below the surface, and they stay down for about 50 minutes out of every hour. But if you can hear that they're nearby, you can wait for them to come up. When they come up, they change their click patterns into a social pattern of code that announces things and explains who is arriving. And it is spectacular when they come to the surface. Very, very exciting to see these incredible creatures. Shane follows some of them with suction tags. But the most important thing he's learned is to identify individuals, and from that he's learned that the individuals stay together in very stable family groups. These are female-led groups. They're a lot like elephants in that regard. An older sort of matriarch, her daughters, and all of their children, their youngsters. The males leave at adolescence, so these are female families. And they are very much mammals. They have strong emotional bonds. They know exactly who they're with. They travel and stay together for many thousands of kilometers over many years. Group identity is not just for humans. Culture gives these whales their group identity as well. When they're coming up, their coda patterns announce who is exactly coming up, which family they belong to, and which clan their family belongs to. Clans are groups that travel and hunt differently from other clans, and families will socialize with other families in their clan, but clans avoid each other. So that's kind of interesting, because these are the same species in the same place, but groups avoiding each other. Could that possibly lead to evolution? Well, no, not in sperm whales, because males travel among clans and among families, and they keep the genes very well mixed. So they're culturally different, but genetically the same. However, in killer whales, the males stay with their mother for their entire life. They never leave their family. So it's males and females in the killer whale families. The males venture out and around to mate, but they come back to their mother and their family. And in fact, this helps them to
gather into groups. This is what culture does. It gathers individuals into groups, humans and other animals. It makes the groups avoid other groups, and this helps them specialize. The killer whales specialize in what they eat. Some eat only fish, some eat only mammals, some eat only penguins. They overlap with other types of killer whales, but they do not socialize, and they haven't bred together for tens of thousands of years. They're not considered different species, but in fact, that is the definition of different species. They're in the same area, and they will not breed. So in this way, you can see that culture can lead to specialization, that leads to separation, that can lead to evolution and perhaps even new species, which has been observed in some kinds of groups. We'll talk more about that. So there's what can be called cultural selection as a process of evolution. Okay, now let's go to a place that you are familiar with, the Amazon rainforest. We're going to go to Peru and be with Don Brightsmith and look at macaws. In this photograph, there are three species of macaws, the blue and yellow, the red and green, and the scarlet. And they, of course, know exactly who they are. They know which individuals they're with often because they travel with friends and with mates. And of course, they know what species they belong to. Here also, there are three species at this clay lick. They're in tight company. Normally, we are told that in order for a species to evolve into new species, they have to be geographically isolated. They have to be separated physically by something, evolve separately into different species, and then maybe a long time later, they will come back into contact and you may see them mixing in one area or one region. Macaws do, in fact, learn a lot as they're growing up. And it's easier to see what they learn when they're in an unnatural situation. At this place where the researchers were based, several macaws that were hand-raised orphans about 20 years ago developed, in a way, their own culture of hanging around people, crashing their tables, stealing bread and other kinds of food. But they were free living and they bred with wild raised macaws, and they taught the wild macaws to come to the lodge and be part of this macaw subculture where they pilfer from tourists. We're usually taught that biodiversity on Earth is a mostly genetic thing, and it happens at three levels that are mainly genetic levels. Genetic diversity within a species, the diversity among species, and the diversity of different kinds of habitats. But does that cover all the diversity that's important in the living world? No, not really, because culture is biodiversity's overlooked fourth dimension. If a culture in a region dies, the knowledge of the culture, how do we live here, also dies. And this has enormous consequences for things like reintroductions. This is the thick-billed parrot. When people try to reintroduce thick-billed parrots to a region in the southwest United States where they used to live and were extirpated, they just brought some parrots there, they let them loose, and the parrots had no culture and no local knowledge. They didn't know what was food in that area. They didn't know where food was in that area. They didn't know what the predators were in that area. And in fact, they all died. In other releases, a similar thing has happened. The mortality is very, very high because they don't know where they're supposed to go or what they're supposed to do. They have no one to learn from. There's no culture anymore. There's no one to follow. So if it's a high altitude place that gets very cold in the winter, they won't know where you're supposed to migrate to, where you're supposed to go in the lowlands. This all has to be either learned from a social group or relearned the hard way. Now, I mentioned that usually we think that we can only have new species
if there's a population that gets isolated and then they evolve into a new species and then maybe they come back into contact. But I think there's more that's going on. First of all, Darwin told us that there was something he called natural selection, and that that can account for something like the camouflage color of the boar on the left. But Darwin was very troubled about things like peacocks, because natural selection would never result in an animal that stands out from its background very obviously. In fact, he wrote to a friend of his saying that whenever he looks at a feather from a peacock's tail, it makes him sick, because he knew that his great idea, natural selection, could not account for something as extravagant as a peacock's tail. But by observing, and Darwin was a great observer, he observed that the peahen, that the females who are more camouflaged, that they choose who they're going to mate with, and they choose them based on the display of the male. This is kind of a common thing among birds. You might say, well, why does that male hornbill have that giant growth on its bill? How does that help it survive? Well, it really doesn't help it survive other than that the female finds it sexy, and that if they don't have that, they won't find a mate, or they won't be as effective in mating. So what Darwin said was, in addition to natural selection, the environment being the main force, there is also sexual selection, a social force whereby one sex selects on the basis of aesthetics, often an arbitrary aesthetics, what they think is attractive and therefore who they want to mate with. In some birds, the males and the females are equally spectacular, and this suggests that both of them are attracted to the spectacular colors of their specific species. In the New World, most of the parrots are basically camouflaged. They're mostly green. But the big ones, who don't have to worry so much about getting attacked by hawks, seem almost to have broken out of the need for camouflage, and they've become spectacularly colored, almost as though there's a pressure within life to want to choose beauty and color in their mates. It's kind of a wild idea, but it seems to be what's happened. So you have these macaws, and they're all spectacularly colored, and they mix together. Does that mean that they evolved separately, or is it possible that they actually evolved in the same region without being separated? Well, normally people say this is impossible, but it's obviously possible if you look elsewhere. For instance, in the African cichlids, there are thousands of species in some of the lakes in East Africa. How is it that thousands of species can evolve if they're all stuck in the same lake, if they need to be geographically isolated? Well, obviously, something else is going on that can cause species to evolve if they're not geographically isolated. And how does this work? Well, people have recently been studying them in great detail, and here's what seems to happen. Some individuals specialize. There's parental care in these fish, and the young ones learn a specialty from their parents. It could be a foraging specialty, it could be a courtship pattern specialty, or it could be something where the colors are a bit different, and then they discriminate the colors and the courtship rituals and the foraging techniques, and they stick with the ones that have the kind of culture that they learned. And those are the ones they choose for mates. So specialist groups begin to evolve independently, even within the same geographic place. So this seems to be cultural selection in addition to natural selection and sexual selection. I think this is kind of widespread in the natural world. There are some groups of animals that are very, very closely related, all in the same region. And I've always wondered, how did this happen? Was there really enough time for
them to get geographically isolated? And how do you geographically isolate these birds that are capable of crossing large stretches of ocean or mingling in the tallest treetops? If you look at an animal and you say, well, what is the survival advantage of having a white nose? I think the answer might be, the only survival advantage is that others of their species think that that white nose is very attractive, and that's what it takes to have a mate. Even some insects, now I'm not clear about the morpho butterflies, I really don't know, but even some insects have been shown to learn who to mate with based on watching an older insect choose a mate. In some fruit flies, if an experienced female mates with a male that's a certain color, then young females that are watching will mate with a male of that same color. And the scientists who studied that said that this is fruit fly culture. It's kind of a wild idea, but it does seem to be going on in the natural world in ways that we haven't really thought about. So we learn our culture mostly from our parents and our elders and our social groups. Culture creates in-groups and out-groups. It promotes specialization and leads to evolution. And life chooses the beautiful, creating much of the living beauty that we see. So that's what I came to tell you today about culture. And I want to thank the people who allowed me to join with them out in their research sites and help open my eyes to these different worlds I've been talking about. So thank you very, very much. It's been a delight to be with you. Agora, depois dessa apresentação incrível do professor Carl Safina, a gente vai abrir para as perguntas com o Marcelo. E a primeira pergunta é da Ananda, em que ela pergunta: você acha que a cultura humana acaba se distanciando de ambientes e, portanto, de aprendizados associados à natureza e podemos sobreviver nesta? Poderíamos considerar isso uma perda? Bom, então, com relação à cultura, o que eu posso... Eu acho que sim, acho que a população, na verdade, o Fernando Fernandes, né, meu chefe, fala muito sobre isso, a questão da biofilia. Então, a gente cada vez mais perde essa ligação com a vida selvagem que nos cerca. Nós viemos, enfim, nós evoluímos e surgimos a partir da natureza, e aí a gente começou a transformar a natureza. A nossa cultura transforma a natureza em coisas não naturais, né? Então, eu estou aqui sentado numa cadeira, falando num computador, nada disso é natural. E acho que na medida que cada vez mais a gente se torna menos natural, no sentido selvagem, no sentido estrito, a gente perde essa ligação com a vida selvagem. A gente, de fato, a nossa cultura se distanciou muito hoje. Claro que ainda tem os povos tradicionais, e esses ainda mantêm uma ligação forte com a natureza, mas nós cada vez menos temos ligação. E a luta, acho que um pouco da nossa luta enquanto biólogos, ecólogos da conservação, é que as pessoas se aproximem um pouco mais da vida selvagem, não dando comida para o mico, mas assim... se aproxime no sentido de cultuar a natureza, de entender os processos, de dar valor a isso. Porque, de fato, é importante. A gente está vendo quão importante é o conhecimento e entender as outras culturas, né? Eu não sei se eu respondi exatamente. Ananda, você pode me complementar se por acaso faltou algum ponto. Não, tá perfeito. Obrigada pela resposta. A gente tem agora uma próxima pergunta, que é do Lucas, que ele pergunta assim: em trabalhos de reintrodução de fauna, aspectos culturais da espécie são geralmente levados em conta? Seria isso mesmo. Tá. Bom, interessantíssima pergunta. Eu estava aqui vendo a palestra, né, vendo o vídeo do Safina e pensando sobre esse tipo de fato, porque eu trabalho com reintroduções e planejamento das reintroduções. Então,
fiquei pensando, de fato, a gente leva em consideração, sim. Porque no momento que eu ensino o animal, por exemplo, os bugios, né, a gente ensina os animais a consumirem itens que eles vão encontrar no novo ambiente, a gente está tentando reensinar eles a serem selvagens, animais que foram oriundos de cativeiro. E um fato muito interessante que tem é que animais de cativeiro, por exemplo, que têm comunicação complexa, é sabido que eles perdem boa parte dessa comunicação complexa quando eles crescem em cativeiro e ficam muitas gerações em cativeiro. Por exemplo, os macacos, as ariranhas, enfim, os cetáceos, eles perdem essa capacidade de se comunicar selvagemente, né? Então, de fato, nas reintroduções tem que se pensar, por exemplo, as araras também, elas perdem capacidade de comunicação, perdem um pouco da amplitude de sons que elas fazem, e aí, às vezes, isso leva a como se fosse um... como que eu posso explicar? Uma inocência do animal de perceber o ambiente. Então, o próprio Safina falou sobre os papagaios, e aí eles eram inocentes, né? Eles não conseguiam perceber que o perigo era perigo, enfim. E isso só se aprende, e os psitacídeos em especial têm uma comunicação muito complexa, só se aprende passando dos pais para os filhos, que é justamente o que ele definiu como cultura. Então, sim, a gente tem que levar isso em consideração. Agora nós temos uma pergunta do Hugo, e que ele perguntou: com essa mudança nos hábitos culturais de algumas espécies, onde o contato com os humanos é muito mais frequente, é possível que venham a acontecer novos surtos de doenças advindas desse contato? Bom, é uma pergunta interessante. Eu vou tentar pensar um pouco a respeito dela, porque assim, eu não trabalho com cultura propriamente dita. O Safina pode responder muito melhor do que eu isso, mas eu creio que sim, que, por exemplo, no momento que os animais aprendem, tá? Eu vou dar o caso aqui da Flora da Tijuca, que é muito emblemático e boa parte do público vai entender. Aqui na Tijuca, os macacos pregos vêm muito perto das pessoas, sobretudo aqui nas paineiras, perto aqui da minha casa. Eles vêm, eu vi essa cena, então eu posso falar. Um macaco prego, 8 horas da manhã, quando a moça estava abrindo o café ali nas paineiras, estava abrindo, colocando as coisas em ordem e tal, e ele veio, pegou um brownie fechado, um brownie, aquele brownie, enfim, não me lembro exatamente a marca, mas assim, com um brownie com plastiquinho, ele abriu o plastiquinho e comeu o brownie. Então, assim, isso em um segundo, a moça nem viu ele entrando e saindo. Quando eu falei para ela, ela falou: sério? Eu falei: conta aí quantos tem. E aí, então, ele aprendeu, né? E isso aí ele vai passar adiante. A Rita Portela, professora da ecologia, ela viu um fenômeno acontecer em Poço das Antas, aqui no interior do Rio de Janeiro, que é incrível. Os macacos pregos comem palmito, o palmito de dentro da palmeira. E aí eles abrem, matam o palmito, e essa população ali aprendeu a fazer isso. Então, essa cultura, essa interação que as pessoas... a proximidade que alguns animais... Isso foi mudando um pouco a pergunta, mas assim, voltando ao ponto da pergunta do Lucas, então, sim, porque, por exemplo, um aluno lá do laboratório, também na Tijuca, ele viu como que os coatis mudavam os hábitos durante a semana e final de semana. Final de semana tem muito mais pessoas nas churrasqueiras e visitantes no parque, na floresta da Tijuca, e ele viu que os coatis frequentam muito mais as lixeiras no final de semana do que durante a semana. Durante a semana, eles ficam no ambiente florestal. E, no final de semana, eles vêm mais perto. Obviamente que isso atrai mais e aumenta a interação dos animais com as pessoas. E, novamente, a gente está entendendo que essa interação pode passar, sim, algum determinado vírus futuro. Teve uma palestra muito interessante ontem que eu assisti, de uma professora de Harvard, brasileira, e ela falando no programa de pós-graduação em ecologia, e ela falando que há uma chance grande da gente ter uma nova pandemia se a gente não mudar a nossa cultura, né? Então, de fato, a parte da cultura ela não falou, mas aí eu interpreto junto com a fala do Safina: se a gente não mudar a nossa cultura, a gente, de fato, não vai... Vai ter, provavelmente, novos casos de pandemia. E aí, justamente, ela falava sobre isso, sobre a questão não é se vai ter, é quando vai ter uma nova. Tá, obrigada, Marcelo. A próxima pergunta é da Ana Luísa,
E ela pergunta, como você acredita que devem ser tratadas áreas de turismo com grande interação entre humanos e animais? Mesmo que não se ofereça nada, nossa presença pode mudar a cultura selvagem desse animal, certo? Certíssimo. Por exemplo, eu, quando comecei minha graduação, não vou falar a data para não deixar ninguém assustado, mas assim, quando eu comecei minha graduação, eu, nos anos 2000, eu fui... Em 2000 mesmo, falei a data. Em 2000... Eu fui a Ibitipoca, em Minas Gerais, interior de Minas, tem um parque, e lá no parque tem muito lobo-guará. E aí as pessoas, a gente dormia em barraca, e a orientação era de que não podia botar comida dentro da barraca na hora que a gente saísse, porque o lobo-guará podia ir lá atacar. Então a comida tinha que ficar dentro do carro, dentro de vasilhames, que não, ele não conseguisse sentir o cheiro. Então, de fato, a gente está alterando a cultura desses animais no sentido que eles aprendem aquilo e passam para os filhos, passam para os descendentes. E, novamente, a fala do Safina foi muito sobre isso. A gente altera, sim. E aí o que tem é a orientação desses gestores de unidade de conservação, no caso das unidades de conservação. O que tem que ter é uma orientação para evitar ações que aumentem o contato entre as pessoas e esses animais. A tendência, e até entre biólogos eu já vi isso acontecer, a tendência é a gente querer abraçar o bicho, dar uma comidinha, ah, coitadinho, tá tão magrinho, aquela coisa toda, e isso eu costumo dizer que o amor aos animais é deixar ele onde eles estão, tá? Então a gente deixa eles ali e o belo é contemplar eles fazendo o que eles têm que fazer naturalmente, e não a gente tentar induzir eles a tirar uma foto mais bonita, porque para chegar mais perto eu dou um biscoito. E aí o que aconteceu, por exemplo, lá no interior do. No meio, um pouco antes do episódio da epizootia de febre amarela, um bugio, não do nosso grupo de reintrodução, um bugio numa região de Cordeiro, próximo ao Parque do Desengano, atacou uma criança, porque eles interagiam, eles davam comida para os bugios, e o bugio foi, e alguma reação que a criança teve, se assustou, não sei, enfim, aí o bugio mordeu a cabeça da criança. Então, aí o culpado é o bugio. Não, assim, o culpado são as pessoas que estão dando comida para o bugio, que estão atraindo esse bugio para lá, uma hora isso acontece, eles são animais selvagens, a gente não sabe a reação que eles vão ter, né? Mesmo entre pessoas, a gente às vezes não sabe a reação que essas pessoas vão ter. Imagina um animal que a gente não consegue compreender tudo o que está acontecendo. Então, de fato, a gente tem que tentar tomar medidas de evitar que a gente influencie mais do que a gente já influencia a cultura desses animais, né? O caso que ele citou das araras, as araras na Venezuela, em Caracas, elas vivem no meio da cidade, elas pousam nos edifícios, no parapeito, e as pessoas dão comida. E aí, por exemplo, tem um caso de uma reintrodução que acontece em Santa Catarina. A Vanessa Canan, que é bióloga, muito minha amiga, ela me falou a respeito de como eles fazem. Porque eles sabem que as pessoas vão dar comida. E qual é a orientação que ela dá? Ao invés dela dizer assim, não, não dá comida, porque isso não vai resolver o problema, ela diz assim, então tá, já que você vai dar comida correta. E aí, pelo menos, a interação é o mínimo possível. Coloca a luva, enfim, dá uma orientação no sentido de tentar diminuir essa chance da gente passar doenças para eles e eles passarem para a gente. Então, por exemplo, bugios, mico-estrela e outros macacos que a gente tem aqui, são muito próximos da gente. E aí a gente pode passar herpes para eles passam herpes para a gente. Herpes humana mata bugio, mata macaco-prego. E então e às vezes a gente passa herpes por uma banana que a gente está dando para o macaco. Então, esse tipo de coisa a gente tem que evitar mesmo. E isso é só com muita conscientização, sensibilização das pessoas que estão visitando ali. Enfim, desculpa, me alonguei um pouco. Muito obrigada, Marcelo. Agora a gente tem uma pergunta do Igor. Ele pergunta: com relação aos povos tradicionais, que interagem mais diretamente com os animais selvagens, a ameaça à cultura desses povos pode afetar a cultura dos animais que os rodeiam e interagem com eles? A pergunta é excelente. Eu não sei se eu vou conseguir responder, porque é muito complexa. Mas, assim, de fato, é sabido, por exemplo, tá, vou dar um caso, porque eu tenho particular interesse nos psitacídeos, porque a gente deve fazer, a gente está estudando uma reintrodução de araras canindé aqui no Parque Nacional da Tijuca. E aí, de todos esses fatos das culturas
que influenciam pesticidas, a gente está levando em consideração. Por exemplo, da onde vai vir esses pesticidas? Não tem mais pesticida no estado do Rio há anos, há 50 anos. Então, assim, por exemplo, essa interação que eles tinham com a natureza do estado, e aí a Lara está aqui, a Lara deve estar aí assistindo a gente, essa interação provavelmente foi perdida. E aí, como que a gente recupera? Né? Então, e aí volto aos pesticidas. Por que eu cheguei neles? Porque os indígenas, muitos dos dados que tem de ocorrência de pesticídio são associados aos indígenas. Mas os indígenas tinham o seguinte hábito: eles criavam araras. Então, eles criavam araras, os portugueses, quando chegaram, já tinham as araras ali, e aí é colocada a ocorrência daquela arara, por exemplo, ali. Mas saber se ela naturalmente ocorria ali naquele local, os indígenas trocavam entre eles, entre as tribos, diferentes etnias. Então, é difícil, às vezes, a gente conseguir resgatar esse ponto. Mas aí, voltando à pergunta original dele, provavelmente os indígenas, de alguma forma, influenciam esses animais. Por exemplo, eles caçam, né? Os indígenas, muitos deles, caçam animais para sobreviver. Então, assim, caçam uma paca, uma cutia. A cutia e a paca, elas aprenderam a fugir dos indígenas. E elas, provavelmente, ensinam isso para os filhos. E assim vai para os descendentes. Então, de alguma forma, uma vez que é tirada a floresta, é destruída a tribo indígena, né? De alguma forma é destruída, seja porque ela foi para o ambiente urbano, as pessoas, né? Os indígenas foram para o ambiente urbano, ou foi de fato desmatado, como eu falei na última live sobre os Yanomami. Então, nesse caso, a tribo é perdida ali e aqueles animais, se eles continuarem ali, né? Porque se for desmatado, muito provavelmente esses animais não vão estar mais ali. Se eles continuarem ali, provavelmente eles vão reaprender e vão transformar essa cultura no futuro. Tá? Eu fui um pouco lateral na resposta, mas provavelmente sim. É uma pergunta difícil, não é fácil, não. Essa aí eu passaria para o Safina. Tá, obrigada, Marcelo, de novo. Mais uma pergunta agora do Thales. E ele pergunta assim: se uma população de uma espécie com cultura complexa é extinta e não há indivíduos vivos para ensinar os reintroduzidos à cultura do local, essa reintrodução é possível? Há como contornar isso? Ó, ótima pergunta. E a gente teve um exemplo disso aqui numa live anterior sobre o caso que o Fernando Fernandes falou sobre o falcão das Ilhas Maurício. Falcão é um predador de topo. Predador de topo, eles aprendem com os pais, né? Então, o próprio Safina falou sobre isso no caso das baleias orca. E ele ensinou os falcões a caçar de novo. Ele, Carl Jones, ensinou. O Fernando contou isso muito bem. E até está gravado aqui. Quem quiser depois acompanhar, estão os vídeos anteriores gravados. É sim, claro que sim. Esses animais que têm uma cultura complexa, têm comportamento complexo, têm comunicação, de fato, eles vão ter que ser ensinados, de alguma forma, a conviver em ambiente selvagem de novo. Desculpa. Sobretudo os nascidos em cativeiro. Esses são os mais complicados. Se a gente pega os primatas, se a gente pega os psitacídeos, os falconiformes e os carnívoros, é muito desafiador fazer uma reintrodução. A gente teve o caso, por exemplo, dos mutuns aqui na Reserva Guapiaçu, no Rio de Janeiro. Os mutuns foram reintroduzidos e foram predados. Em menos de 2 anos, a maioria dos mutuns foi predada. Esses animais vieram de cativeiro, então provavelmente eles não sabiam fugir de predador. Então tem como ensinar. Isso, a ciência da reintrodução está sendo desenvolvida, né, nesses últimos anos. Ela surgiu nos anos 80, assim, na prática, como ciência. E aí as pessoas estão aprendendo, e isso está sendo desafiador. Então, cada espécie tem uma demanda específica. E aí a gente tem que... Quando os animais são de cativeiro, eles precisam de um comportamento complexo, seja para fugir de predador ou para aprender a caçar, eles têm que ser ensinados. Então, por exemplo, o pessoal lá do Iberá, da Argentina, trabalha com reintrodução de várias espécies, e uma delas é a onça. Então vai ser a primeira reintrodução de onça no planeta, assim, reintrodução grande. Eles querem refundar uma população mesmo, né? E aí eles criaram um cercado para as onças de 7 hectares. É um negócio enorme.
E aí, são 7 campos de futebol, para vocês terem uma ideia. Então, assim, o negócio é gigantesco, eletrificado, e com uma grade de 6 metros de altura. Então, imagina o recurso que é necessário para fazer isso. E aí, eles estão reensinando as onças a caçarem. As onças vieram de cativeiro, eles estão reensinando elas a caçarem. Assim como as ariranhas, que eles também estão em vias de reintroduzir no futuro. Então, a ariranha é um mustelídeo, predador de topo de rio e lago. E, enfim, são grandes e precisam aprender a pescar. E aí, eles estão ensinando, quer dizer, eles botaram as ariranhas lá no ambiente natural. E eles vão manejando. A gente também fez isso com os bugios, e a ideia é que a gente faça cada vez mais. Então, a gente pega o alimento que eles consumiam em cativeiro, inicialmente, não muda a alimentação, e aos poucos vai alterando a alimentação para eles começarem a se acostumar com os alimentos que eles vão ter disponíveis. No caso da Tijuca, não tem predador, assim, não tem muitos predadores para o bugio. Mas aonde tem, a gente tem que ensinar eles a fugirem. Por exemplo, tem um gavião que se chama pega-macaco, não é à toa, ele come macaco. E aí então tem que ensinar esses macacos a se protegerem do gavião que está vindo por cima. Então tem que ensinar para eles que de cima vem perigo, que de baixo pode vir um gato, um felino e comer eles também. Então isso tem que ser ensinado, tá? E isso é ensinado com choque, com diversos tipos de técnicas de manejo de cativeiro, ainda no processo em adaptação. Muito obrigada, Marcelo. E já vamos para a nossa última pergunta, por conta do horário. É uma pergunta da Lara. A Lara pergunta: a importância da cultura de animais em reintrodução reforça a necessidade de pesquisa comportamental das espécies? Mas às vezes a reintrodução é urgente e não há tempo. Como podemos contornar isso? Bom, é um trade-off. Então, assim, é uma demanda conflitante. Você tem que executar alguma coisa num tempo curto e tentar usar o maior conhecimento possível que você tenha para diminuir as chances de insucesso. Então, assim, você tem, na verdade, dentro das reintroduções, você tem vários tipos de ferramenta para monitorar o andamento da reintrodução, se está indo bem, se está indo mal. Então, o ideal, você não. Às vezes não tem o ideal. Você nunca tem o ideal, na verdade, nas reintroduções. E aí, então, você tem que lidar com a situação. Você tem que planejar o que pode acontecer dentro de uma reintrodução. No caso da cultura, você tem que planejar do comportamento. Sim, é fundamental que, sobretudo essas espécies que têm um comportamento mais complexo, que isso seja levado em consideração. E cada vez mais está sendo importante. Tem um aluno lá do laboratório que está trabalhando com comportamento de jabuti. Então, é interessante como eles divergem entre eles. E aí a gente ainda não sabe o resultado, porque os jabutis foram reintroduzidos, graças ao apoio do Instituto Luiza Pinsartori, com a Carolina, né, Starling Mani, que é aluna de mestrado lá do laboratório, a gente vai ter essas respostas no futuro. Então, por exemplo, que tipo de animal vai ser melhor para ser reintroduzido? Então, isso não foi uma questão que a gente pensou no começo da reintrodução, mas que a gente incluiu como um fator que pode ser importante, a gente vai saber isso lá na frente. Então, mas algumas vezes você não tem tempo, você não tem como fazer esse estudo comportamental e você tem que executar a melhor reintrodução possível. Então você lida com essa demanda conflitante, você tem que colocar isso tudo num papel, saber qual é a situação e saber qual é os riscos de cada decisão que você toma. Tá? Isso chama de decisão estruturada. Tem livros e livros e artigos sobre isso, e tem um curso de reintroduções que fala sobre isso. Eu e a Ana, que é aluna lá do laboratório, fizemos. E é isso, é muito difícil essa decisão. A reintrodução é um processo muito complexo. E é complexo porque tem essas várias, muitas variáveis que a gente, muitas vezes, a gente não insere dentro do. Quando a gente pensa na reintrodução, por exemplo, quando começaram as cutias, a gente não pensava que cachorro doméstico ia ser um problema. E foi. Então, aí a gente tem que inserir isso dentro do processo. É rodeado de incertezas. Os macacos, a gente não contava que as pessoas iam dar comida para os macacos. As pessoas deram bisteca, um bicho herbívoro, que passou a se deitar no chão. Então, esse tipo de coisa você tem que considerar. Então, no momento que você planeja a reintrodução, você tem que considerar todas as possibilidades. Todas, fazer uma chuva de ideias, todas as possibilidades, e aí ponderar entre elas. E, por exemplo, se determinada situação acontecer, você já tem que ter mais ou menos previsto que decisão você vai tomar. Isso chama-se a decisão estruturada, né?
Então, por exemplo, tem um caso emblemático que é muito bom disso, que eles falam que é de anfíbios, foi um dos instrutores do curso. Ele considerava, bom, não sei se vocês conhecem, mas tem o quitrídeo, que é um fungo que está dizimando populações de anuros por todo o mundo. E ele destrói a pele e os anfíbios não conseguem respirar, morrem asfixiados, né? E aí ele considerou uma possível reintrodução. Então, qual ia ser a viabilidade da população com e sem a entrada do quitrídeo? E aí isso mudou a decisão. Então, por exemplo, se tivesse o quitrídeo no ambiente, ele ia tomar uma decisão diferente da que ele tomou quando não tinha o quitrídeo. Então, isso ele fez essa árvore de decisões antes, e aí ele pôde tomar a decisão sabendo se tinha ou não tinha o quitrídeo. Isso é fundamental que a gente faça. Por exemplo, para os bugios, a gente considera a febre amarela, né? Então, a febre amarela é um processo. Ela não chegou na cidade do Rio de Janeiro, mas ela chegou muito perto, ela chegou em Niterói. No Tinguá teve caso de febre amarela, que é aqui pertinho. E aí, se chegasse, pode dizimar a população, pode afetar completamente o nosso resultado final. Então, a gente tinha que considerar isso no processo. E a gente, a partir de então, a gente não fez mais nenhuma soltura, mas a gente está considerando as possibilidades de ter febre amarela, de ter malária, essas coisas que, enfim, são as doenças que acometem e podem prejudicar a viabilidade da população a longo prazo. Mas excelente a pergunta da Lara. Depois, se ela quiser, ela pode me perguntar pessoalmente. Então, infelizmente, agora a gente vai chegando no final da nossa live, da nossa palestra. A gente gostaria de agradecer a todo mundo que acompanhou a gente, que está assistindo as palestras nesse tempo tão difícil. E também a gente gostaria de agradecer, principalmente, ao Instituto Luiza Pinho Sartori por, de novo, estar colaborando com a gente para ter esse espaço, né? E agradecer ao Marcelo por estar aqui com a gente de novo. E agradecer ao Safina também por ter mandado o vídeo para a gente e ter colaborado. Assim como a Ananda falou, gostaríamos de agradecer a todos que nos assistiram hoje, que têm nos acompanhado todos esses dias. E lembrar vocês que na semana que vem já traremos na terça-feira uma nova palestra. E também convidar vocês a curtirem as nossas redes sociais da Biosemana e do Instituto Luiza Pinho Sartori, tanto no Facebook como no Instagram. E vocês também podem acessar o nosso site do Instituto. Também não se esqueçam de curtir esse vídeo e se inscrever no nosso canal para continuar acompanhando as novidades. Obrigada a todos. E agora eu gostaria de perguntar ao Marcelo se ele tem alguma consideração final para fazer. Não, eu só gostaria de agradecer novamente a vocês duas, Ananda e Rafaela, pela oportunidade. Agradecer a todos que assistiram e convidar que todos assistam novamente na semana que vem. Estaremos aqui de novo e semana que vem tem mais uma ou duas palestras e aí na outra também vai ter mais. E novamente pedir para que quem não conhece o Instituto, que tenha curiosidade para conhecer, que acesse o site ou as mídias sociais e acompanhe os projetos que a gente tem. A nossa ideia é sempre incentivar novos estudantes e profissionais na área de conservação, então a gente tem diversos projetos no intuito de incentivar que as pessoas enveredem pelo lado da conservação da natureza. Então eu peço que vocês acessem nossos sites e mídias sociais para acompanhar. Novamente, muito obrigado a vocês duas e um bom final de semana para todos.